zoonose são doenças que podem ser transmitidas entre os animais vertebrados e o homem, ou vice-versa, de forma direta ou indireta. Ecologia dos ciclos. O ciclo, ele pode ser monoxeno, quando tem um hospedeiro invertebrado, heteroxeno, com mais de um hospedeiro vertebrado. O heteroxeno ainda pode ser com vertebrado ou invertebrado. E ainda temos o reservatório abiótico, que serve para completar o ciclo. A zoonose, ela pode ser classificada como zoonose direta, onde a transmissão se dá através de um hospedeiro vertebrado infectado para um vertebrado suscetível, através de contato direto, veiculação ou vetor mecânico. Exemplo: raiva, brucelose. A ciclozoonose é quando há a participação de mais de uma espécie de hospedeiro vertebrado na cadeia de transmissão. Exemplo: cistocercose e datidose. Metazoonose são transmitidas biologicamente através de vetores invertebrados, da qual, dentro desses vetores, realiza uma fase de seu ciclo. A saprozoonose é só a zoonose onde você tem a participação de um hospedeiro vertebrado e de um elemento não pertencente ao reino animal. Antropozoonoses são os agentes de doenças que são perpetuados pela transmissão entre os animais, porém que pode eventualmente acometer os seres humanos, né? Ou seja, a antropozoonose se aplica às doenças em que a participação humana no ciclo do parasita é apenas acidental ou secundária, como ocorre na hidatidose e na raiva. As zoantropozoonoses são doenças que são transmitidas do homem para o homem, sendo que a transmissão para o animal é acidental, no caso da tuberculose. Anfixenoses é os agentes de doenças que são transmitidos com igual intensidade entre os animais e entre os seres humanos, e também entre animais e seres humanos. Exemplo: estafilococo.